Siga. Mas podemos fazer o mesmo, a mesma dança? É, convém ser igual. Estava à esquerda. Olha, não conheço atrás. Olá. Siga. Qualquer coisa. Nem nenhum, nem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fantástico, palmas para elas.